Fala aí, pessoal, beleza? Passando aqui para dizer que eu vou fazer uma atualização no meu canal. Na verdade, eu estou com dois canais, eu queria fazer um terceiro. Como está tudo muito corrido, muito apurado, eu não tenho esse tempo, então resolvi fundir os canais. Então, eu vou pegar conteúdos de relacionamento, que é um canal que eu tenho, vou misturar junto com o conteúdo do Arduino, e tinha um outro canal que eu queria fazer, que era de Power BI, que vai ficar tudo no mesmo canal. A princípio vai ficar um pouco estranho, mas é a minha cara, é o meu jeito, é as coisas que eu trabalho, as coisas que eu gosto de fazer. Espero que vocês gostem também. E é isso, então. Um abraço, tudo de bom e sejam bem-vindos ao canal.